Oi, pessoal! O vídeo hoje é de favoritos do mês. E eu vou mostrar algumas coisas aqui que eu usei bastante e que também foram os meus preferidos do mês, os mais usados e os preferidos. E eu vou começar falando de cabelo. Eu usei bastante esse shampoo aqui da Garnier Fructis, que ele é uma nutrição vitaminada. E ele é para cabelos secos e muito secos. Eu acho que eu já mostrei ele aqui em outro vídeo. Ele é muito bom, ele é muito cheiroso. E o que eu sinto nele é que ele não deixa meu cabelo ressecado não. Com aquele aspecto de, sabe quando o cabelo tá muito limpo e fica até meio que fazendo barulhinho? Eu não gosto disso. Antigamente eu gostava. Hoje eu não gosto mais porque eu sinto que meu cabelo dá uma ressecada. Meu cabelo já é seco e depois que eu fiz isso aqui no cabelo ficou pior ainda, né? Então eu gosto muito dele. Eu gosto de usar ele quando meu cabelo tá um pouco mais sujo, que eu sinto que ele limpa bem. E ele tem um cheiro incrível de torta de maracujá. E outro foi esse daqui, o Kerastase, o Therapiste da Kerastase, que ele é maravilhoso. Ele só o shampoo já deixa teu cabelo já emoliente. E agora que meu cabelo tá super ressecado por causa da descoloração, esse daqui é o que vai salvar o meu cabelo. Eu já usei uma vez. E é o que vai salvar, porque detonou demais o meu cabelo. Eu fui pra fazer... Eu deixei meu cabelo ficar mais ou menos um ano sem nada. Ele tava da cor natural dele, nesses últimos vídeos que eu gravei. Ele tava da cor natural, meu cabelo é daquela cor. Tava sem nada, as luzes estavam acho que um pouquinho daqui pra baixo. E eu fui pra fazer só pra iluminar, sabe? Pra não ficar muito escuro. Eu queria só iluminar aqui, assim, da orelha pra baixo, mas não fazer luzes. Só iluminar, dar uma... Sabe aquele cabelo que parece que você pegou sol, sabe? Fica bem iluminado, só assim na... por cima. Era isso que eu queria, mas aí acabou ficando assim. Não era isso que eu queria fazer no meu cabelo. Eu deixei de fazer qualquer coisa que fosse no meu cabelo durante tanto tempo... Pra daí, quando eu fui fazer acontecer isso, eu não gostei. E quando eu fui fazer a hidratação no meu cabelo hoje, no salão, eu percebi que aqui atrás dele tá todo manchado. Tá tudo manchado. E agora eu vou tentar ver se dá pra contornar essa besteira. E olha que eu ainda mostrei uma foto do que eu queria, que era completamente diferente disso. Mas mesmo assim... acabou não dando certo, mas acontece, fazer o quê, né? Vou ficar mais um ano sem fazer nada no cabelo para ele voltar daquela, com aquele brilho e saudável do jeito que tá, porque agora tá detonado. Continuando com os favoritos? Então, de cabelo foi isso. Máscara eu não tenho uma favorita. De cuidados com a pele, o meu Cleaning Pore Refine Solutions ainda não acabou, porque eu também não estou usando ele todo dia, porque às vezes me dá preguiça. Mas ele é muito bom, ele deixa minha pele super matificada, e é um produto que com certeza, que quando acabar, eu vou querer comprar outro, porque eu realmente sinto que a minha pele fica não fica tão oleosa durante o dia. Outra coisa também que quando acabar eu vou comprar outra é essa água termal aqui da Caudalie. Acho que, na verdade, ela não é uma água termal, ela é uma água de beleza. Eu gosto muito dela, só que a única coisa que eu não gosto dela é o cheiro. Mas até isso eu já tô me acostumando, sabe? Eu não sei, mas as outras eu não sinto, assim, tanta diferença quanto eu sinto nessa daqui. Essa daqui, quando eu sinto, quando eu passo, eu sinto mesmo a minha pele um pouco mais iluminada. Eu vejo que a minha pele tá um pouco mais viçosa, sabe? E as outras eu não vejo isso, eu vejo só que tá molhada. Óbvio. Mas depois que ela seca, ela deixa a pele mesmo mais viçosa, sabe? Dá pra você ver, é nítido. Então é uma coisa que eu compraria de novo, com certeza. Aí demaquilante, eu gosto muito daquele da Bioderma, que é o que eu uso. E um sabonete líquido demaquilante, que eu tenho gostado muito, é esse aqui da Quem Disse Berenice. E eu não consigo lavar o rosto e depois demaquilar, como eu vejo algumas pessoas fazendo. Eu sinto que eu fico com coisa assim no rosto ainda. Não consigo fazer desse jeito. Eu sempre passo o demaquilante primeiro, tiro o máximo que eu consigo de tirar de maquiagem.
Depois eu uso o sabonete para tirar se ficou alguma coisa, ainda tiro com água e sabão. Aí depois eu passo o tônico, que aí se tiver ficado qualquer resquício, aí sai tudo. E esse demaquilante da Candice, esse sabonete demaquilante da Candice Berenice, eu tenho gostado bastante também. Aí de maquiagem, uma base que eu mostrei para vocês naquele vídeo de produtos que são baratos, mas que valem a pena, eu tinha mostrado essa base aqui da Vult. E ela é muito boa, gente. Ela é muito boa. A minha cor é a cor bege 4. Quando eu saio assim, ela é a primeira coisa que me vem na cabeça e é ela que eu uso. Porque ela realmente deixa a pele matificada e dura, sabe? Dura muito tempo na pele. Às vezes eu nem passo pó. E olha que a minha pele é super oleosa. Então eu tenho gostado bastante. Essa daqui também é outra coisa que com certeza eu vou comprar de novo. Outro item de maquiagem é essa máscara de cílios da Eudora. Essa daqui é a Turbo 5.0. Quando eu comecei a usar, que ela estava muito líquida, porque ela não é à prova d'água, eu sentia que ela borrava um pouco. Mas agora que ela já deu uma secada assim, não está completamente seca, mas também não está muito líquida, eu acho que ela está muito melhor e ela está funcionando muito mais. Mas ela é muito boa essa máscara. Aí ainda de maquiagem, esse blush aqui da MAC, eu acho que é um dos que mais um dos que ficou melhor no meu tom de pele, que é o Sambasque. E ele tem um shimmer, mas o brilhinho é bem sutil, sabe? Não é aquele brilhão assim de ofuscar ninguém. E ele é um tom de, acho que é um pêssego, só que um pouco mais escuro. Eu acho ele super bonito. Um batom também que eu tenho gostado demais é esse daqui da Ricoste, batom líquido mate. Eu tava louca para testar esses batons da Ricoste porque eu ouvi falar muito bem, eu vi resenhas também de batons lindos com cores lindas. E essa eu comprei vários, né? Que, né? A viciada no batom. E a cor que eu achei que ficou mais bonita para mim e que foi a que eu mais gostei, a que eu tô usando direto, é essa daqui, que é a Nude Rosado, que ela não é nem tão nude essa daqui que eu tô usando, eu acho que ela é até bem escura. E ela é muito linda, e o batom ele dura muito na minha boca, tipo quase o dia inteiro. Não tenho o que reclamar, não, dos meus favoritos. E uma coisa que eu não costumo mostrar, mas sei lá, acho que eu não costumo mostrar sombra nos favoritos, mas uma que eu tô usando muito também é essa daqui, que é a paletinha a Naked, né? A Naked 3. E ela tem esses tons aqui que são mais rosados. E são os tons que eu tenho mais usado. Tem tons mais, mesmo sendo rosados, tem tons mais neutros que eu acho que fica ótimo para usar no dia a dia, sabe? Então, é a paletinha que eu tô mais usando. E que eu tenho gostado bastante também. As sombras são ótimas, são bem pigmentadas, mas mesmo assim, eu ainda uso com aquele fixador da MAC. Fixador não, é um pente pote, né? É uma sombra mesmo, mas ela é tão clarinha que dá para usar como fixador. Então, o negócio fica intacto o dia inteiro. É uma maravilha. E de perfume, eu usei só dois perfumes esse mês, que eu simplesmente viciei nesses dois perfumes. Que são os dois do Marc Jacobs, e são dois Daisy. Um é esse daqui, que é o azulzinho, do líquido azulzinho. É o Delilite, esse daqui. Esse daqui eu acho que ele é o mais leve de todos os Daisies que tem. Ele é mais fresco. Ele é o mais fresco também de todos eles. E, pelo menos na minha pele, é o que tem menos fixação. Então, eu passo uma vez, depois de, sei lá, 3 horas eu tenho que passar de novo. Se eu quiser ficar com ele tipo o dia inteiro, eu tenho que reaplicar pelo menos de 3 a 4 vezes. Então esse daqui é o que realmente não tem fixação boa em mim. E o outro é esse daqui, que é o rosinha, que para mim é o mais gostoso de todos eles. De todos os Daisies que tem, para mim esse daqui é o melhor, que é o Sober, né? É Sorber ou Sober? Nem me lembro, aqui embaixo não tem o nome dele, só tem escrito Daisy. E ele é Eau de Toilette, mas esse daqui fixa na minha pele o dia inteiro. Por exemplo, eu passei ele hoje, às 9h30 da manhã,
Agora são 5 horas e eu ainda estou sentindo ele. Ele é um floral adocicado muito bom. Ele é leve também, ele é delicado, mas ele não é. Assim, eu não acho ele tão fresco quanto esse aqui, embora ele seja leve também. Mas esse daqui é muito bom. Então, pessoal, esses foram os favoritos do mês de abril. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e clique em gostei se você gostou. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.